Elephant, elefante. Os elefantes são os maiores animais terrestres e herbívoros, habitando partes da África e da Ásia. Dois tipos de elefantes são conhecidos: Loxodonta africana, elefante africano. E Elephas maximus, elefante asiático. Além de chamar a atenção das pessoas pelo seu grande tamanho, esses animais também apresentam algumas características peculiares, como a presença de uma tromba longa, probóscide, tem múltiplas funções, como beber a água e extrair ervas que serão utilizadas na alimentação. Eles vivem em grupos e também têm machos solitários, que só abordam as fêmeas durante a estação reprodutiva. Cada vez que um elefante fêmea está grávida, ela dá à luz um filhote, que dura cerca de 22 meses a gestação. De acordo com a União Internacional para a Conservação da Natureza e dos Recursos Naturais, IUCN, o elefante africano é classificado como uma espécie vulnerável. Já os elefantes asiáticos são listados como espécies ameaçadas de extinção. Eles podem consumir mais de 200 quilos de alimentos e mais de 100 litros de água todos os dias. O elefante africano tem cerca de 5 metros de comprimento e pesa cerca de 7 toneladas.
Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe com seus amigos e deixe o seu comentário logo abaixo do vídeo. Conheça mais sobre os animais da fazenda e o mundo desses animais fantásticos. Até o próximo vídeo.